Porque quando a gente fala da ressurreição e da vida, essas coisas estão além das nossas percepções temporais e lógicas. Ressurreição, vida eterna, não tem lógica. Que poder é esse que entra naquele corpo paralisado, fértil, e faz o coração bater de novo, e faz o sangue circular de novo, e faz o dedo acelerar, e faz o olho abrir, e as células visuais voltam a enxergar, e as células auditivas voltam a ouvir? Só um Deus Todo-Poderoso é capaz de ir além do curso natural da morte, e indo além, chegar à vida, a uma vida que não se acaba, vida da qual Ele é o Criador e sustentador, pois a vida está em Jesus. Assim é Jesus, a vida do Criador da vida, do sustentador da vida, não se acaba, e Ele tem vida, Ele coloca a vida em nós mortos, faz-nos reviver. E a vida de Jesus flui através de nós para toda a eternidade. Assim como a nascente do rio nunca seca, a vida de Jesus não vai acabar. E nós então olhamos para este texto, olhamos para Jesus e o reconhecemos. Jesus, Tu és a ressurreição, Tu és a vida. É nisso que eu creio, é nisso que eu